volta para mais uma aula top e hoje com o nosso lindo intérprete de Libras, nosso amigo professor Vitor. Beleza, Vitor? Tamo junto? Então vamos lá. Eu vou te perguntar uma coisa, Vitor, adivinha qual é o assunto dessa aula? Ah, não sabe? É a função! Segundo o nosso amigo Vitor, essa função não acaba, não acaba, não acaba, não. E aí, mas agora a gente tá em que temporada? Não, porque... não, essa parte é contigo. Não sei. Série? Como é que esse negócio de temporada? Não sabe, não? Não, eu só assisto filme. Ah, meu negócio é filme. E a série? Longa-metragem. Ah, duas horas, acabou, vou embora. Na série Funções, né? A saga das funções, nós tivemos já 4 temporadas. Da função afim. Afim eu lembro. A quadrática. Quadrática também. Aí tivemos a função modular. Modular também lembro. A exponencial. Lembro. E estamos na quinta e última. Essa série tem 5 temporadas. Ah, então, a função seguiu uma certa sequência? Uhum, foi. E o mais legal é que eles gostam tanto da série que às vezes eles assistem de novo, sabia? Sério? Uhum, de certeza. Vão lá no canal, dão uma assistidinha a mais. Final de semana, quando fico com saudade da gente, assiste de novo, será? Eu sei que alguns estão ali no Instagram, ali, marcando a gente, né, na aula e tal, estudando, com a prova, com a nota muito boa nas provas. Eu vi lá umas postagens. Legal. Então, vem com a gente, porque a gente vai estudar um pouquinho mais da função logarítmica e suas características, seus detalhezinhos. Não, as características e alguns detalhes que eles chamam de consequências, nós já vimos. Sim. Então, agora deve ter um quiz aí no meio do caminho. É bom. Será que a galera está entendendo, né? E vai ter também agora as propriedades. Então vamos se apropriar das propriedades. É um trava-língua esse negócio, né? É. Apropriar das propriedades. Vem com a gente, aula de número 53. Olha lá na telinha, então. Quando a gente fala de função logarítmica na sua parte 2, a gente vai estudar o que mesmo? Propriedade dos logaritmos. E? Mudança de base. Uai, como assim? Dá para mudar a base? Ah, não, para. Já era difícil sem mudar, imagina mudando, né? Mas vamos de abraço do dia, vamos lá? O oferecimento da aula de hoje vai para a professora Greciele e os seus alunos. Olha lá, a gente está lá atrás, professor Maurício. Tô vendo eu lá, ó. Aí eu lá. Olha lá nós lá atrás. Olha lá, tá passando nossa aulinha. A prof... E a galerinha aí, muito bonita, turminha da professora Greciele. Por que esse aqui não virou para tirar foto? Tá com vergonha. Tem uns que são mais tímidos, né? Então, os alunos da professora Greciele, aquele abraço para vocês todos, né? Foi muito legal a foto, olha. Ó, esse aqui, ó, não virou para foto. A que tá fazendo a selfie que parece minha parente, né? Ó. Eu adoro dizer que gente bonita parece não comigo. Não pode dizer uma pessoa lourinha é minha parente. Ainda mais quando é bonita, né? Daí eu digo mesmo. Que... Aí tem uma história aqui muito legal. Tem um rapaz aqui no estúdio, que ele é branquinho também, né? Aí ela falou assim, nossa, olha, ele podia ser meu filho, mas parece comigo o cabelo dele. Ele mandou raspar a cabeça. No outro dia ele veio careca. Não, para. Ele gostou da ideia de ser meu filho. Olha lá, então a turminha, uma sala cheia, né? Pois é, boa. Mas a pergunta que não quer calar, de que escola, professor Maurício? Não sei. Não sabe. Ela esconde de mim as escolas. Ela esconde, ela não deixa eu ver. E eu não vou ver também, não, porque eu não sou curioso, não. Só vejo no dia. Então vamos ver. Vamos revelar para o professor Maurício, para o Vitor e para todo mundo aí da mediação a escola dessa galera bonita. Olha lá. A escola de hoje é Pedro Mendes Cardoso. Fomos lá, professor Maurício. Em Jacinópolis. Olha aí, a gente foi na formatura, né? Oi. Escola Pedro Mendes Cardoso. Legal. Essa daí é bem pertinho lá de Buritis, bem pertinho. Né, Vitor? Lembra? Então, aqui com a gente novamente, vamos mandar aquele abraço, né? Então, a galera aí da Pedro Mendes Cardoso. Essa aqui professora... a gente pegou terra, pegou... Tudo, foi tudo. Tudo. Nesse dia aí foi realmente, mal. O ano passado nós tivemos na formatura do terceirão, na Pedro Mendes Cardoso, né? Quem sabe um dia a gente vai na de vocês, né? Estão no primeiro, né? Quem sabe. Mas fomos muito bem recebidos, então beijo no coração de todos vocês, tá? Os alunos do primeiro ano e um abraço apertado na professora Greciele. Beleza? E vamos que vamos, porque é hora da gente perceber, diagnosticar se vocês entenderam a aula de número 1. E aí? Será que? Se bem que a aula 1 é basicamente uma aplicação das aulas anteriores, que é da parte de equação exponencial. Vocês viram que é quase igual? Pois é, não tem muito mistério.
É só a questão do giro, o movimento ali, ó, base, resultado, logaritmando, base, resultado, logaritmando. Ah, então pronto, então vamos dar uma recordada aí, recordar é viver, é hora do quiz, vem com a gente, olha lá. E o nosso amiguinho sempre perguntando, quer testar os seus conhecimentos agora a respeito de logaritmo. Vamos lá, pergunta de número 1. Para que o logaritmo exista, o coeficiente A... O coeficiente A do nosso logaritmo aqui, ó, ele tem que ser maior que zero e diferente de 1, menor que 1 e igual a zero, igual a 1, maior do que 1. O que precisa acontecer ali nesse logaritmo para que ele exista? Esse cidadão aqui tem beleza. Que ser o quê? Tem que ser maior que zero e diferente de 1. Menor que 1, igual a 0, ou simplesmente igual a 1, ou maior que 0. O que vocês acham? Bora ver? Para que o logaritmo exista, a gente viu que tem condição de existência, né? Então, para ele existir, vamos à resposta? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Com certeza, o A tem que ser maior que 0 e diferente de 1, a minha base, né? É a condição de existência. Isso mesmo. Vamos lá, pergunta de número 2, na telinha. Para que o logaritmo exista, o coeficiente B, ainda bem que eu não falei, eu ia falar do B. Tá bem. O coeficiente B, aqui é o nosso logaritmando. Ele tem que ser menor que 0, maior que 0, igual a 0 ou maior que 1? E agora, José... Que tem que ser o B, lembra? Já temos a condição do A e agora temos que ter a condição do B. Tá quente? Tá bom. Quentinho. Quer café? Quer café, Vitor? Aqui é um tomando tererê e outro café, mas é assim que nós se sustenta. Bora ver então, o logaritmando tem que ser o quê? Tem que ser maior que zero. Então olha aí as condições para que um logaritmo exista. Temos três condições. O A... maior que zero, diferente de 1. E o B, maior que zero. Fechou? Beleza, fechou. Legal? Então vamos de pergunta número 3, né? Olha lá, a pergunta número 3. Na resolução da equação abaixo, logaritmo de 16 na base x igual a 2. O x vale quanto? O x vale 2? O x vale 3? O x vale 4? Ou o x vale 5? E é claro que a gente tem que fazer o giro, né? Faz o giro, transforma numa exponencial e verifica quanto que é o resultado, então, de x. Beleza. Maravilha. Fácil ou difícil? Ah, é assim? Deixa eu ver, fácil? Difícil? Ixi, difícil mesmo. Isso é difícil também? Complicado, né? Também. É, que tem várias maneiras de se dizer a mesma coisa. É? Na matemática também, Vitor. Tem várias maneiras de se resolver a mesma coisa. Que legal, né? Eu adoro. Vamos de resposta, então? Vamos. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. A resposta é? 4. 4. Por quê, professor Maurício? Porque 4 elevado a 2... é igual a 16. Então é o giro, né? Mas mesmo que a gente não fizesse o giro, a gente já tinha que pensar, né? Qual o número que elevado ao quadrado vai dar? 16. Só pode ser o 4. Ou quem quiser fatorar o 16, vai dar por 2. Ah, a gente já pode fazer por 4. Não, vamos por 2, né? Deus. Vai dar 2, vai dar 8. Dá por 2, vai dar 4. Dividido por 2, vai dar 2. E por 2, vai dar 1. Aí ficamos com quanto aqui? 2 elevado a 4. Isso, a gente fica com 2 elevado a 4, mas também a gente pode dizer aqui que é 4 elevado a 2, né? Isso. Por quê? Porque a gente quer chegar num expoente... 2. 2. 2 elevado a 4 e 4 elevado a 2 é a mesma coisa. Então ficaremos com x ao quadrado igual a 4 ao quadrado. A gente pode cortar os nossos expoentes e ficar com a base. X igual a 4. Isso. Mas só... é mais fácil pensar, né? Qual o número ao quadrado dá 16? Isso. Então, passar o 2 também tirando a raiz, né? X igual a raiz quadrada de 4. É, só que aí vai dar mais ou menos, né? É.
Isso. Aí o detalhe importante aqui, tá? Nessa 2 elevado a 4, 4 ao quadrado. Só nesse caso que isso acontece, que é verdade. Isso, isso. Porque 2 elevado a 3 não é igual a 3 ao quadrado. Teve menina pensando em dizer, ah, então 2 ao cubo é 3 ao quadrado? Não, não é. Só nesse caso aí, excepcionalmente. Beleza, beleza. Vamos lá, então? 4. Pergunta de número 4. Das expressões abaixo, qual delas não é logaritmo? Das expressões abaixo, qual delas não é logaritmo? Letra A, logaritmo de 7 na base 1. Letra B, logaritmo de 81 na base 3. Letra C, logaritmo de 2 na base raiz de 2. Ou a letra D, logaritmo de 16 na base 1 quarto. Qual delas não é, atenção, não é logaritmo? Para não ser logaritmo, a gente já sabe que a gente vai ter que pensar na definição, né, ali do que pode e o que não pode, né? Isso, a questão 2. Tava lá explicadinho, tudo bonitinho. Isso mesmo. A gente já sabe, então, que o A tem que ser maior que zero, diferente de 1. Então, com certeza, dessas expressões aqui, aquela que não é, é a letra A. Por quê? Né? A, porque a base lá. É 1. Porque a gente já sabe, né, que o A tem que ser maior que zero, diferente de 1, e o B também maior que zero. Todas anteriores aqui, o B era maior que zero, né? Então, o problema não era o B. Era o A. Todos era o A, né? E o A que a gente tinha que observar, tá bom? Beleza? Vamos de pergunta número 5. Simbora! No logaritmo abaixo, log de 1000, a base vale quanto? A base vale 0? A base vale 1? A base vale 10? Ou a base vale 1000? No logaritmo abaixo, log de 1000, a base vale quanto? A base vale... Quando a base não aparece pela educação matemática, o que temos? Quando a base não aparece... Temos uma base preguiçosa. Uma base escondidinha. E aí, vamos lá, o que acontece quando a base não aparece? A gente já sabe que a base vale, sabe? Sabe, vale. A, B ou C ou D? Vale 10. Com certeza, né? Base que não aparece é base 10 pela educação matemática, que é o logaritmo decimal. Uou, pega! Muito bem, até aí tudo tranquilo? Vamos embora então, vamos em frente. Segue o rumo do seu coração e responda a pergunta de número 6. Utilize a consequência da definição e diga qual o valor de x. Utilize a consequência da definição e diga qual o valor de x. O x vale 2? O x vale 15? O x vale 2 elevado a 15 ou o x vale 15 elevado a 2? É uma dessas aí. Ixi! É uma dessas. Vixe! Como diriam os números romanos? Vixe! E aí, usando a consequência da definição. E parece que é facinho, né? Mas às vezes está sujeito a gente confundir. Então, é bom sempre a gente estar recordando para aí a gente adentrar ao assunto, né? Avançar o conteúdo, beleza? Então, usando a consequência da definição. Vamos lá para a resposta? Vamos. Claro que, usando a definição, a gente já sabe que o B vai... o X vai valer 15. 15, né? Por quê? Porque a gente pode... Tá igual, ó. Isso. Se o logaritmo é igual à base, a resposta é o próprio expoente. Por quê? Quando a gente faz o giro, ó, esse elevado a esse igual a esse, ó. Vai ficar 2 elevado a X igual a 2 elevado a 15. Vamos cortar as bases e o meu X vai ficar... 15. Vamos conversar com eles um pouquinho? E aí, já foram 6 perguntinhas. Vamos sim. E aí, 6 perguntinhas de quiz, como que estamos? Acertou tá tudo bem? Como é que tu errou 3, velho?
Não, pelo amor de Deus, cara. Não, para. É, eu sinto informar que quem não está conseguindo responder vai precisar dar uma olhadinha na aula anterior de novo. Ele falou que ele não lembrava da definição lá da base e do logaritmando. Então tá, foi aquelas duas lá, então tá perdoado. Tem que lembrar. Lembra? Lembra que a gente pede sempre para dar uma anotada? Sim, essas definições, algumas características são precisas. É preciso que você anote, né? E é legal porque, assim, quando eu lembro, ó, lembrei, uma consequência, a resposta é 15. Lembrei. Se eu não lembro, eu tenho que aplicar a propriedade. Também. Aí gira, resolve. Quer dizer, numa situação em que o tempo não é tão favorável, que o tempo é mais escasso, mais curto, eu lembro a propriedade e já acho a resposta sem precisar fazer nada a mais. Mas tudo bem. Quer fazer? É, aí fica a critério do freguês, né? A matemática e os seus caminhos para chegar numa solução, a critério de quem está fazendo, né? Se está difícil. Está difícil. Ou se está difícil. Faz ficar fácil. Ah, é com esse aqui. É fácil. Beleza. Vamos de pergunta número 7? Tem mais um pouquinho aí, bora lá. Pergunta de número 7 na telinha agora. Resolvendo a equação logarítmica, o valor de x é... Como é que é logarítmica? Aí lá nós vamos ter a equação logaritmo de 2x mais 21 na base 3 igual a 3. O x vale 1, o x vale 2, o x vale 3 ou o x vale 4? A pergunta que não quer calar: o que é mais difícil de interpretar? Matemática ou inglês? Os dois? Ah, tá pensando? Inglês. Inglês? Ah, inglês? Ah, imaginei. Bom, só se a pessoa entende muito. Eu falo inglês. E aí? Vamos resolver a equação, já sabe que tem que fazer o giro, né? Ó, esse elevado a esse é igual a esse. Então vamos ficar com 3 elevado ao cubo é igual a 2x mais 21. E aí vai pensando, né? Qual o número multiplicado por 2? Soma 21, vai dar o mesmo que 3 elevado ao cubo. 3 elevado ao cubo é 27, né? Então vamos resolvendo aqui, ó. E aí, como ficamos? Passa pra lá, vem pra cá. Passa pra lá, vem pra cá? Parece aula de dança, né? Passa pra lá, vem pra cá. Um passinho pra... Vamos lá, então. A resposta final é... Pam, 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 pam. 3. X vale 3? Por quê? É 27 menos 21. Ficamos com a equação do primeiro grau aqui, né? Igual a 2x. 27 tira 21. 6. 6 igual a 2x. Está multiplicando, vai passar? Dividindo. 6 dividido por 2 é igual a 3. Beleza, beleza. Muito tranquilo, e assim terminamos o nosso quiz com chave de ouro. Olha aí, 7 perguntas. Uau. Ou seja, né, não é para ficar dúvidas, tá? Então, tudo que a gente perguntou aqui foi trabalhado na aula anterior e a gente precisa que vocês lembrem para a gente poder dar continuidade. É isso mesmo. Adoro a gente que concorda. É. É isso mesmo? É porque eu estou pensando aqui, eu vi ali o nosso quiz, esse daí, ó, olha aí. Do ativar. Ah. Eu vi o do ativar e lembrei da aula com o Alex. Vamos às propriedades, então? Nas propriedades agora dos logs. Essa foto aqui é meio antiguinha, tá, gente? Acho que eu até dei uma melhorada. É. Vamos às propriedades dos logaritmos? Então, agora é hora de anotar, tá? Coloca aí, subtítulo, propriedade dos logaritmos. E olha lá, vamos aprender agora. Na telinha. Como sempre, né? Tem finalidade de facilitar... Toda propriedade tem essa finalidade, deixar tudo mais prático, mais fácil. Professor, mas e se eu não lembrar a propriedade? Lembra do giro, resolve e tal, mas a propriedade vai ajudar muito, beleza? Não, se não quiser usar, beleza, né? Vai usar se for conveniente, mas muitas das vezes é o que agiliza o processo e faz ficar mais rápido, fácil e tudo mais. Vamos lá. As propriedades se dividem em três casos. Três casos. Primeiro caso, logaritmo de um produto. Segundo caso, logaritmo de um quociente.
E o terceiro caso, logaritmo de uma potência. Isso mesmo. Tá me lembrando, parece as propriedades da potência. É verdade, né? A multiplicação é produto. Não, é... Agora as propriedades eu vou decorar. Se for multiplicar os expoentes, eu vou somar. Mas se for dividir, não vou me distrair. Agora os expoentes eu vou subtrair. Será que tem a ver com isso? Então, se é produto, eu vou somar. E se é divisão, eu vou diminuir? Seria bom se fosse. Né? Vamos ver se vamos é. Vamos ver se é. Porque se for, tá bom. Já então tá. Já demos um pulo. Já demos um avanço. Então vamos lá. Primeiro caso. Olha, não é que é. E não é que é, menino. Olha aí que maravilha. Uau. O logaritmo de um produto, então. Ó. Quando a gente tem log de um produto, uma multiplicação de B vezes C na base A, a gente pode separar em uma soma. A gente pode fazer o log de B na base A, mais o log de C na base A. É, até porque eu estou imaginando aqui agora, 625 vezes 25 vai dar... Fica puxado, né? 15 mil e alguma coisa. É, não, é ruim. Agora, separando em dois, ficou mais fácil, né? O log de 25 na base 5 e o log de 625 também na base 5. Ficou mais fácil, não ficou? Gostei, gostei. Também gostei. Então, propriedade. Da multiplicação a gente transforma em soma. Então tem a ver com a multiplicação de potência com a mesma base? Tem a ver. A base e soma os expoentes. Tem a ver. Até porque na definição de logaritmo diz que o logaritmo é o expoente. Isso mesmo, né? Lembra que a gente fez uma revisão de potenciação antes de entrar no assunto de log? Então agora vamos ver um exemplo, né? Temos aí log de 27 vezes 81 na base 3. 3. É melhor dividir em 2, só que agora somando, isso, né? Então, mas digamos... se ele quiser fazer lá 27 vezes 81, colocar a resposta, fatorar e resolver o giro, pode? Pode, pode. Ah, então beleza. Pode isso, Arnaldo? Pode. Pode. Vamos lá, então. Log de 27 na base 3. Igual aí a x. Gente iguala x, né? Para poder a gente fazer um giro, né? Olha lá. E log de 81 na base 3. Quando a gente faz o giro, esse elevado a esse igual a esse. Esse elevado a esse igual a esse. Olha lá que bacana. 3 elevado a x igual a 27. 27 é 3 ao cubo. Ah, então a gente pode cortar as bases e trabalhar com os expoentes. Do mesmo jeito do outro lado. Corta, corta. Corta, corta. Só que agora ficamos que o x é 4. 4. Aí, claro, vamos finalizar, né? Porque aqui tem uma soma, né, professor Maurício? Então tem que somar. Mais 4. Tem que somar o 3 mais 4, que é 7. Se a gente fizesse 27 vezes 81 e aplicasse o log, também ia dar 7. Aí tem um aluno agora que pensou bem assim, ah, professor, mas se eu quisesse lá dentro fatorar já o 27 na multiplicação, ia ficar 3 ao cubo vezes 81, que é 3 à quarta, e aplicava a propriedade da potência, 3 elevado ao cubo vezes 3 elevado à quarta era 3 elevado a 7. Poderia também pensar desse jeitinho. Isso mesmo, lá tá? Lá em cima já. Legal. Agora vamos, olha lá, vamos mostrar agora algo que tem que ter muito cuidado. Ah, como sempre o parênteses faz muita diferença, nossa, né? É parênteses. Olha lá. Os parentes sempre muda tudo, né? Os parentes sempre dificultam as coisas, os parentes, né? Não, nesse caso que ele tá facilitando. Facilitando. É, porque quando tem um parente lá, eu posso somar. Log de 27 na base 3 vezes 81 é diferente de log de 27 vezes 81 na base 3. Olha que interessante, né? Até o jeito de falar muda. Olha lá, a gente costuma dizer que até na pronúncia, né? Vamos na leitura. Isso, na leitura. Aqui é assim, ó. No primeiro, log de 27 na base 3 vezes 81. Ai. Curtiu? Entendi, entendi. Log de 27 na base 3 vezes 81. E aqui, e então, aí é como? Como tem um parênteses? Tem um parênteses. É log de 27 vezes 81 na base 3. Eles não viram a diferença ainda. Deixa eu vou falar um, tu fala o outro, tá? Eles não, eu senti. Ó, eu vou falar o primeiro. Log de 27 na base 3 vezes 81. Log de 27 vezes 81 na base 3. Olha só a pausazinha. É quase igual aquela brincadeirinha que eles fazem. Quanto que é a metade de 2 mais 2? Uhum. Ó, metade de 2 mais 2 é 3. Porque a metade de 2 é 1. Mais 2. Então, a pausa. Né? E aqui, na verdade, a base já ajuda, né? Porque log de 27 na base 3 vezes 81. É porque assim, ó, qual é a diferença? Vamos mostrar agora para vocês. A diferença está aqui, ó, exatamente aqui. Quando não tem
parênteses, só quem está sendo aplicado o log é o 27. O 27. O 81 está fora da jogada. Agora, no outro, está dentro do parênteses. Então, os dois. Primeiro tem a multiplicação, para depois a gente extrair o log. Beleza. Tá? Então, muito cuidado. Anota aí essa parte, porque tem muita diferença. Beleza? Beleza. Vimos uma propriedade que é a do produto. Agora, vamos ver a do quociente. Vamos lá? No quociente, então, olha lá na telinha. Isso. Oi. Na telinha... Então, na telha, nós temos lá o logaritmo de B sobre C na base A. Então, aqui, o nosso logaritmando agora tem um quociente. Nesse caso do quociente, nós temos que transformar em uma subtração. Então, logaritmo de B sobre C na base A é igual ao logaritmo de B na base A menos o logaritmo de C na base A. E aí vem lá da propriedade, né? E se for dividir, não vou me distrair. Agora os expoentes eu vou subtrair. Tá, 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 tá. Beleza? Então, quando é multiplicação, a gente transforma numa soma. Se for divisão, a gente transforma numa subtração, tá? Então, se eu tenho log de 27 sobre 81 na base 3, eu posso dividir em 2, ó. Log de 27 na base 3... menos log de 81, também na base 3. Perfeito! Certinho? Certinho. De boa na lagoa, vamos de exemplo. Olha lá, professor Maurício. Logaritmo de 27 dividido por 81 na base 3. Podemos fazer separado, né? Separado. O log de 27 na base 3 é igual a x. E o log de 81 na base 3 igual a x. Vamos fazer o giro? Esse elevado a esse igual a esse. Esse elevado a esse. Igual a esse, certinho? Então, olha lá, resolvendo, qual o número que a gente tem? Que a gente tem? 27 é o mesmo que 3 ao cubo, né? Corta, corta, x igual a 3. E ali, 3 elevado a x é igual a 81, tem que fazer o giro. Esse elevado a esse igual a esse. Não esquece do giro que dá tudo certo. Podemos eliminar, ficamos com 4. Na verdade, é similar ao que a gente tinha feito antes, né? Isso mesmo. Agora a gente vai fazer o quê? Subtrair, né? Porque agora a gente tem uma divisão. Na multiplicação, soma. Na divisão, subtrai. Tô devendo 4, só tenho 3 para pagar. Minha vida é dever, né? Tô devendo 4, só tenho 3 para pagar, fico devendo 1. Menos 1, então, é a resposta correta, tá? E aqui é legal porque se o aluno insistir em dividir 27 por 81, a resposta vai ser uma dízima periódica. E aí fica difícil aplicar um logaritmo de dízima periódica. Então é melhor aplicar a propriedade, vai facilitar os cálculos, né? Vamos lá, então, para finalizar, agora o logaritmo de uma potência. E aí, será que serve também a nossa paródia? Outra propriedade, eu vou tomar ciência, não posso esquecer a potência da potência. Olha só como é fácil, veja como fica, a base permanece, o expoente multiplica. Serve, né? Porque a gente vai passar o nosso expoente multiplicando o log. Olha aí que bacana. E aí fica mais tranquilo. Toda vez a gente vai passar o nosso expoente multiplicando o logaritmo. Então aqui mesmo a gente vai ficar com 2 vezes log de 3 na base 5. Aqui tem expoente. Ah, tá, já foi feito, beleza. Não percebi, achei que eram dois exemplos diferentes. Beleza, beleza? Beleza. Tudo bem? Então vamos avançando aqui. Aí tem um exemplo. Um exemplo. Log de 8 na base 8. É definição, né? É. Se o logaritmando e a base são iguais, o resultado é 1. E se é 1... É só fazer a multiplicação, né? O produto, 3 vezes 1? 3. 3, muito bem, muito bem. Vamos lá agora, muito cuidado. Sempre a gente mostra aquelas situações que a gente tem que ter uma atenção redobrada, né? Então, olha lá, a gente já sabe que passa multiplicando log, né? O 3 multiplica o log de 8 na base 2. Isso vai dar 9. Agora, nesse caso aqui... Nesse segundo caso, a potência... está no resultado do nosso logaritmo. E aqui é onde eu preciso ficar bem atento, porque em um caso, o logaritmo está com o expoente. Então, nesse caso, eu aplico a propriedade, ele passa multiplicando. Nesse segundo caso aqui, o que acontece? A potência está no resultado.
pegando todo o resultado. Então aqui não tem propriedade, aqui tem que resolver o parênteses, primeiro eliminar os parênteses para depois resolver a potência. Uhum. Quando estiver atrapalhando, resolve para poder aplicar a potência. Né? Ficou diferente por conta dos parênteses, né, gente? É sério. Os parênteses, você tem que tomar cuidado com eles, não os parênteses de vocês, tá? É os parênteses na matemática, porque faz toda a diferença quando tá com e quando tá sem. Tá? Beleza? Vamos agora falar da tal da mudança de base. A gente já tava... É só chegar no... Tem lá uma base, eu não sei resolver, eu mudo ela e resolvo. Mudo, é assim? Mudo, boto o número que eu quiser. Não, não é bem assim, mas... Mas é mais ou menos assim. Mais ou menos por aí. Mudança de base é um recurso. É um recurso. Às vezes está um pouquinho difícil, a gente muda a base e fica mais fácil resolver, tá? E se eu mudar a base, o logaritmo vai ficar mais fácil ainda, não pode? Quer mudar tudo, né? Então muda o exercício. Mudança de base, vamos aprender mais um pouquinho agora. Olha lá. Quando a gente fala, então, a mudança de base, ela faz o quê? Serve para facilitar o cálculo. Muito bem. Olha lá, tem o logaritmo de B na base A. Daí vamos imaginar que eu não consiga encontrar um fator que eu consiga deixar o B na base A. Então eu faço o quê? Eu verifico qual que é a base do meu B e do meu A, uma base comum aos dois, e trago essa nova base para uma divisão agora. Atenção! Logaritmo de A na base B... Para eu mudar a base, eu vou verificar uma base que seja comum ao B e ao A e vou fazer a mudança de base. Esse meu logaritmando B agora vai ser, né, na base C. E o meu, minha base A vai virar um outro logaritmo. Beleza, né? Então, a mudança de base é isso. A gente muda de base para facilitar o cálculo. Claro que melhor do que a teoria é a prática, né? Então, vamos visualizar como é que isso funciona? Com um exemplo, né? Olha lá, eu tenho log de 32 na base 8. Eu quero mudar, por exemplo, para uma base... O log de 32 na base 8 ficou um pouquinho difícil de resolver, né? Porque o 32, ele não está na tabela da potência do 8. Mas, se eu passar tudo para a base 2, por exemplo, aí fica mais fácil. Porque o 32 está na tabela de base 2 e o 8 também está. Ah, então, sempre vou escolher uma base que me favoreça ali o cálculo. Isso. Então, olha lá. Quando a gente faz essa mudança, é para ajudar, tá? A 32 e 8 não tem, né? 8 elevado a 1 é 8. 8 elevado a 2 já é 64. Agora, o 2 elevado a 5 é 32. E o 2 elevado a 3 é 8. Então, fica mais fácil. Então, vai ficar 5 dividido por 3. Ali. Isso. Ah, vamos fazer, né? Tem um espacinho aqui, né? Olha lá como é que fica. Quando a gente tem a mudança de base para a base 2. O log de 32 na base 2 é 5. E o log de 8 na base 2 é 3. Então, 5 terços. Por isso que ficava difícil de encontrar aqui. Tá? Ah, mas como é que você sabe disso? Ó, log de 32 na base 2, a gente vai igualar x, né? E vai fazer o giro. Olha lá. 2 elevado a x é igual a 32. Qual o número que a gente eleva o 2 que vai dar 32? 5, né? Então, aí a gente conseguiu a parte do numerador, a parte de cima. E depois pensa do mesmo jeito para o 8. Qual o número eleva o 2 que dá 8? 3, o cubo, né? Beleza? Beleza. Em particular, temos uma situação bem propícia, né? Que acontece o quê, professor Maurício? Bom, aqui, quando o nosso C foi igual ao nosso B, temos ali, ó, no caso, né, eu transformei para uma base e percebi que o meu segundo logaritmo, o meu numerador, o logaritmando e a base são iguais. Então, eu encontro como se fosse um inverso. Não é? Só que percebam que esse inverso, eu tenho base e logaritmos trocados. Tá? Isso é uma propriedadezinha que aparece às vezes, que facilita quando eu estou resolvendo alguns logaritmos decimais, né? São números decimais, que foi o processo de descoberta da resolução das equações. E aí, quando um dos dois termos fica com o logaritmo de 10 na base 10. Vamos ver um exemplo? Acho vamos, que é melhor, melhor, né? Um exemplo. Então, vamos lá. Exemplo, determinar o valor do log de 128 na base 16, passando para a base 2. Então, eu tenho que fazer o quê? Os dois eu preciso mudar, né? E aí eu faço como? Vai Olha ficar... lá, vamos voltar aqui só para vocês lembrarem. Olha lá, a gente faz uma divisão, divisão, né? Na base 2.
Então, olha lá, vamos lá? Então, vou ficar com log de 128 na base 2, dividido por log de 16 na base 2. Passei todo mundo para a base 2, ó. Que legal. E agora fica fácil, porque, ó, qual é o número que eu elevo 2 para dar 128? É o 7. 7? 2 vezes 4, 2 vezes 4, 8, 2 vezes 16, 32, 64, 128. Isso é o 7. E o 16? 4. 4, né? 2 vezes 2, 4, 2 vezes 4, 8. E 2 vezes 8, 16. Então, a resposta já é 7 quartos. Agora, por aqui já ficaria um pouco mais complicado de fazer, porque, né? Porque ia ficar 16 elevado a... Ixi, não. Melhor não. Beleza? Então, serve para facilitar. Mais um exemplinho aí, rapidinho? Bom, essa daqui vai cair naquela regrinha lá que nós temos, né? Olha lá. Vamos transformar na base 10. Então, vou ficar com log de 0,001 na base 10, não precisa colocar, né? Pela educação matemática, dividido por log de 100. E aí? Log de 100 eu já sei que é quanto? É 2. É 2, né? Porque aqui a base é 10, né? E 10, qual é o valor? 10 ao quadrado que dá 100. 100. E log de 0,001? Isso é negativo, né? Que é fração. Ah, é negativo. Então, vai ficar menos o quê? Tem quantas casas depois da vírgula? 3. Então, menos 3. Menos 3. Então, fica menos 3 sobre 2. Olha que legal que a gente descobre aqui agora. Quando eu tenho logaritmos decimais, se o meu número é com vírgula, a resposta é negativa. Se o meu número é sem vírgula, a resposta fica positiva. E aí, bom, eu acho, professor Vitor, que eles estão assim, ó. Tá, essa aula tá quase inglês, né? Porque eu não tô entendendo nada. Eu gostei do... Vamos combinar que é uma aula já assim, porque assim, ó, o assunto de log já é um assunto diferenciado para o primeiro ano, porque é um assunto que nunca se viu antes, nem no oitavo, nem no nono. Geralmente os assuntos que a gente tem, a gente aprofunda, né? A gente aprofunda da base do nosso fundamental, a gente vem para o médio com ele já com complemento aprofundado. E o logaritmo não se vê porque, antes. Porque, na verdade, o logaritmo, ele é um conteúdo que veio como suporte para as equações exponenciais. Então, quer dizer, o avanço do fundamental já é exponencial, a equação exponencial, porque quando tem a potência e a incógnita. Só que descobriram que algumas equações exponenciais não tinham solução, não dava para resolver. Aí faz o quê? Logaritmo. Verdade, né? Ó, não fique preocupado, nem de cabelo em pé, né? A gente ainda tem mais aulas para falar do log e sempre uma complementando a outra, tá? O que a gente trouxe hoje foi a mudança de base e as suas e algumas propriedades, tá? Facilitam, mas se você não for usar, também dá certo. Agora, claro, tem valores que é muito complicado fazer aqui direto, aqui, ó, log de 0,01 na base 100. Transforma tudo para a base 10. E fica mais tranquilo, né? Então, a mudança de base e as propriedades vem com esse intuito aí de facilitar, tá bom? Brincando com os números, vamos dar aquela descontraída, bora? Dá uma relaxada, o negócio tá meio tenso. Merecemos. O negócio tá meio tenso, vamos lá dar uma descontraída. A perguntinha é, olha lá na telinha, tá lançado o desafio. Andando por uma rua, um homem conta 10 árvores à sua direita. Na volta, esse mesmo homem conta 10 árvores à sua esquerda. Quantas árvores ele viu no total? 10? Então presta atenção. 20? 30? 1.500. Oxi, oxi. Esse 1.500 tá tirado aí, né? Pois é, tá desalinhado aí. Andando por uma rua. Pode ser 10 elevado a 10, não? Não. Nem assim. Mesmo assim, tá fora. 10 árvores à sua direita. E na volta conta 10 árvores à sua esquerda. Quantas árvores ele viu no total? Ele não tinha muito o que fazer, né? Para vir na rua contando as árvores, é porque ele estava. Mas meio... também a gente pode partir do princípio que ele é um observador, né? É, teve cautela aí de observar o que está acontecendo ao seu redor. Bora lá! Olha lá, e finalizamos a nossa aula. Quantas? Quantas árvores? 1.500. Agora a gente fecha a aula, mas já a gente volta com a revisão e tudo mais. Até lá!